E aí, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade Frostpunk continuando, né? Com esse Winter Home. Winter Home é uma cidade em que ele tava via disciplina e autocontrole, não deu certo. Eu tentei novamente implementar isso aí, mas não deu certo. Então eu fui pelo caminho da religião, fé. Então eu acho que agora tá, as coisas tá meio que andando, né? Aí finalizei a gameplay ontem porque tava com muito sono. Aí hoje eu vou tentar terminar essa missão. Agora eu tenho que subir a esperança para 50%. Subir esperança. Não tem mais. Thank you.
Leiter Scout. Ou será que faço comida? Comida, comida, comida. Ah, fiz tudo de comida, cara. Vou fazer mais Scout. Mais um de comida, tá foda, cara. Organ transplant. Ou eu faço? O que eu faço? Cerimônia, tempo. Thank you.
resposta. Aê, maravilha, cara, maravilha. Tô subindo, esperando. Ah, baralho, tá morrendo muita gente. Fazer mais hospital. Medical post. Beleza. Vou colocando comida então. Cadê comida? Esse aqui. Ah, bosta.
Nossa, velho, tá morrendo de gente pra caralho. Aí. Post. Onde tem? Dá pra fazer mais um? Outpost. Enfermaria, talvez.
trazer mais comida. Cadê o food industrial? Se eu bater 50% já termina a missão. Morre gente pra caramba por causa desse frio.
Aqui, o que eu vou fazer? Coal mining, talvez. Factory. Steelwork, cadê steelwork? Aê, ah, velho, que cocô, velho. vou fazer mais um workshop para ver se melhora em alguma coisa. Será que melhora em algo? Vou fazer esse teste. Thank you.
Outro detalhe, sabe o que é? Se eu assinar essa lei, esse aqui, se eu colocar esse aqui, eu vou colocar esperança assim no máximo.
entendeu? E game vai terminar, então eu quero prolongar o máximo possível, porque eu quero fazer o máximo de upgrades. Additional support. Emergency shifts, cara. Listen, everyone. New law is signed.
Ah, velho, sério? Ah, sério? Ah, eu enrolei. Eu deveria ter feito aquele... Eu enrolei de propósito. É isso, gente. Amanhã eu tento de novo.
Espero que vocês gostem do vídeo. Deixe aquele like, dislike, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!